Então, vamos lá para mais uma aula, então, número 4, com a teacher Andréia Belo, aqui no Estratégia Vestibulares, vamos lá para a nossa aula de número 4 do Enem. Então, estamos aí nessa caminhada, né, de, des de desmistificar tudo o que cai no Enem. Então, a gente começou lá com a aula zero falando de um apanhado geral de toda a metodologia da teacher, comecei falando da técnica de scanning e de skimming, para você encontrar as palavras dentro do texto, não precisar traduzir palavra por palavra, termo por termo. Passamos ali pela aula de falsos cognatos e os cognatos que tanto ajudam, passamos pela aula 2 de verbos, pela aula 3 dos substantivos e os artigos, e claro, nunca estudando a gramática seca, solta, como nos livros gramaticais ou nos cursos de inglês. A gente contextualizou, a teacher mostrou a questão do Enem que caiu, então se tinha uma música, onde está um artigo dentro da música, onde está um substantivo e como que você liga esse conhecimento para que você consiga achar a resposta de fato. Então agora, a teacher vai para a aula, que é a nossa aula de adjetivos Opa! Seleciona a caneta, né, teacher? Para a aula que a gente vai fazer de adjetivos, vamos colocar aqui o vermelhinho. Adjetivos e adverbs. Então, adjectives and adverbs. Então, o que, que são eles? Primeiramente, muita gente fala ah, adjetivo, é uma classificação, uma classe de palavras que determina e classifica, blá, blá, blá. Não precisa de saber isso. Vocês têm que saber o que, que é essencial. O que, que você precisa saber dessa palavra adjetivo? Você precisa saber que o adjetivo é algo que realmente vai qualificar. Vai dar uma qualidade. Então pensa o seguinte: qualquer frase que tiver uma palavra, você puder substituir por bonito, feio, alto, baixo, grande, pequeno. É um adjetivo. Então, por exemplo, se a teacher, né? Se lá no, no Enem, lá na questão do Enem, está escrito que é um modern computer. E aí fala: a palavra sublinhada, modern, pode ser substituída por outro adjetivo, advérbio Bom, Modern Computer. Eu posso pegar o computador, computer, colocar big computer, grande? Posso. Small computer. Posso. Então, se beautiful, computer, bonito, posso. Se posso substituir por grande, pequeno, bonito, é um adjetivo. Então, é isso que você vai fazer. Você vai substituir aquela palavra por outra. Bonito, grande. Se der certo, é um adjetivo. E às vezes cai assim, às vezes sim. Pode ser que pergunte se pode substituir por outra palavra da mesma classe gramatical. E coloque, por exemplo, assim, work, dance. Work, dance, a gente viu que é verbo. Então, não é adjetivo. A outra já está, por exemplo, tall, que é alto. Short, que é baixo. Uh, Uh, sei lá interesting que é interessante então se tiver um adjetivo pode substituir se tiver um verbo ou outra classe não adjetivo então qualifica e os advérbios teacher advérbio geralmente vai ter o de frequência o de dúvida o de intensidade mas geralmente todos eles se encaixam no modo porque mesmo a mesma intensidade é um modo de você dizer alguma coisa mesmo se for uma certeza ou uma dúvida é o modo como você pensa então geralmente é o modo como as coisas acontecem quer ver o mesmo exemplo eu falei de Uh, the boy has a modern computer, ele tem um computador moderno, o modern é o adjetivo. Agora você fala, he uses the computer slowly. Se a teacher falar he is slow, ele é lento, é ele, o lento substitui por bonito, alto, baixo. Agora, he uses the computer slowly, ele usa vagarosamente, é o modo como ele usa o computador. E outra coisa. Quase todos os advérbios. Lembra que a Titina de verbo falou para vocês que 80% são regulares com é, de e dá certo? Sim, 80% dos advérbios colocam l ly no final. Então, por exemplo, a palavra lento é slow, o lentamente ou vagarosamente é slowly. A palavra louco é crazy. Se falar nossa, ela fez aquilo lá loucamente, assim, sem pensar, crazily. Se falar que a pessoa, uh, vamos ver outro que a gente pode colocar igual frequent. Né, que é o sinônimo de often. Se a pessoa é frequente naquilo, frequenta frequent. Agora, se ela faz aquilo frequentemente, é até o advérbio de frequência que a gente vai ver daqui a pouco, frequently, igual usual, né? Que é uma coisa usual, útil, usual. E aí tem usually. Eu usualmente, geralmente faço alguma coisa. A maioria vai ter o ly, E os adjetivos, a maioria você vai substituir por outra qualidade. Que seja pequeno, grande, alto, baixo, bonito, feio, legal, moderno, dinâmico, qualquer palavra que você pensar e substituir se der certo, é uma qualidade, é um adjetivo. Então vamos lá. Continuando então aqui. Inglês no Enem. Como é que cai os adjetivos e os adverbios? Teacher vai ler para vocês o que eu coloquei e eu fiz da mesma forma que a aula número 0, 1, 2 e 3. O que eu coloco? Um resumo do que é o termo, porque é legal você saber essa propriedade, esse conceito, da forma que vem nos livros, nas gramáticas. Só que eu não vou ficar muito tempo falando de regras aqui, não, porque é chato. E o que você precisa saber é como que cai na prova, como que você identifica aquele termo. Correto? Então vamos lá. Os adjetivos e os advérbios. Os adjetivos que são os adjetivos, qualificam ou modificam os substantivos, proporcionando detalhes e descrevendo melhor pessoas, lugares e objetos. Com o acréscimo dos adjetivos nas frases, as ideias apresentadas se tornam mais interessantes e os textos ficam mais interativos e atrativos na hora da leitura. Por quê? Porque se você fala que the boy uses the computer, the computer is on the table. Viu? The boy uses the computer, ele usa o computador. Agora se falar, the The smart boy uses the modern computer. And that very beautiful computer is on the table. Então, primeiro, for the smart boy, o garoto esperto, de um smart que é uma qualidade. He uses the computer fastly. Ele usa rapidamente. Ou uses the computer comfortably. Com, com, com muito conforto, confortavelmente. Ou uses the computer slowly. Podia ser também vagarosamente. Então, você falou o um modo, a frase tem o um modo como ele usa, enriqueceu a frase. A frase tem o smart boy, falando que o cara é esperto. E depois falou de novo, the very beautiful computer. O computador é muito bonito, tá na mesa. Então, enriquece o termo. Por isso que essas palavrinhas que são colocadas antes, e aqui está a palavra substantivo, e a gente aprendeu na aula passada, são os nomes. Pensa em mesa. Caneta e nomes de pessoas são substantivos, são nomes, né? Que é uma das maiores classes, né, da, da gramática. Então é isso que a teacher falou. Vai qualificar, é, é adjetivo. E aí ele modifica essas palavrinhas. E os adverbios? Os adverbios também acrescentam informações importantes, porém, eles modificam verbos. É o que eu falei. Se ele usa o computador vagarosamente, está modificando o verbo usar. He uses, ele usa. He uses the computer slowly. Vagarosamente muda o verbo. Podem ser de modo. Deixa eu colocar o marca-texto. Podem ser de modo para a Tietchan não rabiscar. Intensidade, lugar, negação, afirmação, dúvida, entre outras situações do cotidiano. E aqui se torna mais atrativo. Então, a palavra principal dos adjetivos é a palavra qualificar. E a palavra principal dos advérbios é você acrescentar uma informação, que geralmente é um, o quê? Que eu falei agora mesmo, geralmente é um l y Onde no final das palavras geralmente no final de um adjetivo, ok, very good. Agora, olha que eu coloquei aqui uma frase para poder colocar duas classes de palavras. Nessa frase sobre essa mochila tem o adjetivo e tem o advérbio. Vamos ver. Então, olha aí. Look, what a beautiful bag. She carries her bag carefully. Então, primeiro, look. É o verbo olhar, lembra? Nós aprendemos na lição de verbo que quando o verbo começa com a frase é uma imperativo, uma frase imperativa. Está dando uma ordem ou um conselho. Look! Então, olha, pay attention. Open the door. Close your book. Come here. Imperativo. Então falou: look, what a beautiful bag. Podia só falar the bag. Oh, I like the bag. Eu gostei da mochila. Mas falou, what a beautiful bag. O beautiful aqui, ó, intensificou. E colocou qualidade para mochila. Falou, beautiful. Que mochila bonita. Quer ver? Vamos substituir o bonita pela palavra grande, pequeno. What a big bag pode? What a small bag pode? What a modern bag pode? Substituiu é um adjetivo. Qualificou. E na segunda frase, she carries her bag carefully. Agora, careful é cuidados. Tanto que tem a frase, né? o termo, né? a expressãozinha be careful, cuidado, igual watch out. Então, carefully cuidadosamente, viu que tem o Elipson? falou que ela carrega o verbo carry, to carry, que é o verbo carregar, ela carrega a mochila cuidadosamente, carefully, viram aí? Então, beautiful adjetivo, carefully o advérbio, fechou? Pelo menos para entender um pouquinho da teoria, né? Ficou tranquilo. Agora vamos lá para as particularidades de cada um. A gente vai estudar os adjetivos e é muito importante vocês lembrarem isso que eu vou falar agora para vocês. Na maior parte dos cursos de inglês, e eu já trabalhei em inúmeros cursos de inglês, em várias escolas, e aí com todo esse tempo que a teacher dá aula, né, que eu tenho de sala de aulas com, com a matéria em inglês, eu já percebi que os livros organizam de uma forma que ensina os adjetivos, daí, depois de um tempo, tem a aula de grau comparativo, e depois de um certo tempo tem a aula de superlativo. Ou uma é seguida da outra, mas são separadas. Então o que acontece? Você aprende o que é o adjetivo, mas você só aprende ele solto. Big, small, uh, interesting, intelligent, clever, blá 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 blá. E aí fica ali as palavras. Quando você vai aprender o grau comparativo, você tem que relembrar os adjetivos para colocar na frase. Porque se eu falo para você que é alguma coisa, por exemplo, que essa caneta é pequena, então eu falei que the pen is small. Agora eu quero falar que a caneta é menor do que o tablet, mas ela não é. Então eu vou falar que ela é menor, na verdade, deixa a Titi comparar com outra coisa, vamos comparar com o mouse. Então, ela é menor, ou que o mouse é menor do que ela, né? Por causa do tamanho, se a gente vê assim, vamos colocar os dois objetos assim. Deixa eu Titi chegar para cá para você ver. Então, vamos lá. Essa caneta, na verdade, maior, né? De comprimento, né? De mais alta. Então, the pen is small. The mouse is small. Só que ela é um pouquinho menor de comprimento e ele é menor em tamanho. Então, pode ser smaller than. Enfim, quando a gente vai fazer uma frase comparativa, ou eu vou falar que dos objetos que estão na mesa, o computador que está aqui na minha frente é o maior. Né? Se eu falar the tablet is the biggest. Então, quando eu vou fazer um comparativo ou um superlativo, eu tenho que retomar todos os adjetivos de novo. E aqui hoje na aula, a gente vai aprender tudo. A gente vai aprender os adjetivos. Quais são os adjetivos mais comuns e recorrentes em provas do Enem? Como que é o modo comparativo e como que é o modo superlativo? Tudo na mesma aula. Que que acontece? Então você coliga né, alguns conteúdos que são ensinados por outros cursos separadamente. Por isso que às vezes as pessoas dizem assim: por que, que eu estudo inglês há, quanto, há tanto tempo, teacher, e não sei ainda falar fluente? Por que, que eu comecei vários cursos de inglês e eu ainda não domino para conseguir ler os textos do Enem e do vestibular? Por causa disso, porque os termos são ensinados mais ou menos que separados. Entenderam? E aqui, quando a teacher preparou as aulas de vocês, eu já fui usando o método para poder juntá-los para que você visse o conteúdo que é melhor de ser ensinado junto com o outro. Ok? Então vamos lá ver sobre os adjetivos aí. Então, ó, adjetivos. Os adjetivos, adjetivos caracterizam substantivos com qualidades em relação a pessoas, objetos ou animais. A classe de adjetivos está entre as maiores. Então, junto com o substantivo. Lembra que eu falei? É com um número ilimitado de palavras que aumenta gradativamente de acordo com a evolução da língua. Por que isso? Que eles estão falando? Porque, olha só por quê? Porque quando você vai fazer uma frase, você pode colocar vários adjetivos nessa mesma frase. Então olhe aí para você ver. Você pega uma frase e você quer falar, por exemplo, apenas de. Deixa eu voltar aqui para mim. Você quer falar apenas da casa aqui, ó? Eu quero falar de uma casa. House. Tá aqui. Para eu falar dessa casa, olha o que, que eu quis falar dela nessa frase. Eu quis falar que a casa é cara, que ela é grande, que ela é canadense, então quis falar a nacionalidade, onde que ela está, indicar o lugar. Quis falar que ela é cara, uma casa que foi muito cara, nem um pouco barata, que ela é branca e que ela é de madeira. Então eu podia falar só a casa de madeira, The Wood House. A casa branca, The White House. A casa cara, The Expensive House. A casa grande, The Big House. A casa. Uh, e tudo isso. Agora eu quero falar de uma frase só. Então eu quero falar essa frase que a Titi colocou aqui, ó. Que eu vou pôr maior na tela para vocês, ó. A casa grande canadense cara branca de madeira. Para eu dar todas essas qualidades, para eu modificar e dar todos esses adjetivos, tem uma certa ordem. Claro que você não vai ficar fazendo frases, nem vai aparecendo enem frases com esse tanto de adjetivo. Mas pode acontecer de aparecer em dois ou três. Por isso que eu caprichei em colocar uma que tem todos para vocês visualizarem. Deixa eu pôr maior para todo mundo ver, para conseguir enxergar a frase toda. Vejam aí. Então, ó, the expensive. Deixa eu apagar isso daqui. Então, ó, primeiro estava house. Então veio primeiro a opinião. Qual foi a opinião? A. A opinião é Expensive, que ela é cara. Qual foi o tamanho? Size ou Age? Ou tamanho ou a idade? Big, falou que ela é grande. Qual foi o Shape? A forma que ela tem. Falou, ou então a cor, né? Falou que ela é White. Qual é a origem? Que às vezes não tá falando, mas se falar está aqui. Canadian, ela é canadense. E qual que é o material dessa casa? Wood. E o nome vem aqui. Então fica, The Expensive Big White Canadian Wood House. A casa grande, canadense, cara, branca e de madeira. Viu o tanto de adjetivo que colocou numa frase só? Como eu falei para vocês. Eu poderia falar só que era uma casa de madeira. Aí eu falaria, eu gostei daquela casa de madeira. Ai, ah, é bom que a gente lembra os verbos do passado. Ó. I liked the wood house. Agora eu ia falar assim, eu gostei daquela casa de madeira grande. The big wood house. Eu gostei daquela casa canadense. Que a gente viu naquela viagem. I liked the Canadian house. E às vezes eu não ia colocar nem o big nem o wood. The Canadian house. Eu gostei daquela casa que a gente viu, aquela casa cinza. I liked the grey house. E por aí vai. Então aqui é onde a gente vai colocar o adjetivo. E aí eu dei a ordem por curiosidade. Teve um aluno que uma vez pediu na aula: tem mas qual que é a ordem? Para falar que é grande, bonita, que ela é canadense, que ela é cara, que ela é barata. Essa daí é a ordem por curiosidade, mas o que importa mesmo é você saber que qualifica, ok? Aí, continuando, agora a teacher colocou aqui o que. Vejam aí. Ó, oh, adjectives. Então, agora, as os adjetivos aí. Começa a falar das classificações deles. As terminações mais comuns, a teacher vai ler para vocês. E vou fazer algumas observações que estão aqui na lateral. Vamos lá, então? Então, vamos lá. Uh, aí... Primeiro, terminações comuns nos adjetivos. O A com L, igual a palavra que a teacher aqui, de colocar na marca texto que é melhor para não rabiscar. Cultural. Então, cultural é a palavra cultural. E, inclusive, é cognato, né? Se parece. Então, cultural fica o adjetivo. Original, também outro aqui com a L. Practical, prático. Sensational, sensacional, sensacional, lógico lógico. Então viu todo adjetivo que termina com a -L. é uma terminação comum. Então quando você vê uma palavrinha terminada em AL, isso aqui também é tudo dica. Você não vai decorar esse quadro, não vai ficar né, decorando tudo, mas são dicas. Que às vezes você viu esse quadro que imprimir, que é printar e aí a gente coloca para vocês aí resumido com esquemas e aí depois quando chegar o dia também no cronograma sobe o PDF, coloca junto com a sua videoaula, tem listas de exercícios, simulados, você vai juntando tudo e estudando para propiciar, né, aí realmente a sua aprovação. Então, com a AN também tem a palavra Brazilian, American, Canadian, Belgian, European, tudo com AN. Aí você vai perguntar todas as nacionalidades, ó, oh, não são todas, até deixei aqui do lado da observação. Não são todas nacionalidades que terminam em AN. São todas que se transformam em adjetivo, sim. É o garoto. O garoto japonês. O garoto africano. O garoto brasileiro. O garoto americano. Ela se transforma. Mas, por exemplo, o United States fica American. Brazil fica Brazilian. Termina em AN, que foi esse que a teacher falou. Mas, por exemplo, se fosse Japan, ia ser Japanese. Terminava em Easy. E se for um irlandês, Ireland, fica Irish. Termina em SH. Tá vendo? Igual da Turquia. Turkey, Turkish. Também termina em SH. Então, algumas nacionalidades não terminam em AN, mas também são adjetivos. Quando termina em ANT, Brilliant, elegant, important, uh, significant, relevant. Quando termina em AR,. Aqui, ó, eu coloquei o bipolar, bipolar, familiar, nuclear, peculiar, popular. Termina em bow. E aqui é legal ver que eu coloquei, ó, som de ou. Oh. Toda vez que tem L E em inglês, isso é outra curiosidade para vocês. Tem som de ou. Oh. A própria palavra mesa, que é mais fácil de lembrar, escreve table, fala table. Né? Então, círculo, escreve ciclo e fala circle, a palavra roxo, a cor roxo, purple. Tudo que tem é tem um som de ou. Então, aqui acceptable, aceitável. Comfortable, confortável. Flexible, flexível. Horrible, horrível. E possible, possível. Todas, Titi têm exceção? Não tem nenhuma exceção. Toda palavra que termina em é tem o um som de ou. Que é esse fonemazinho. E com ED? Mas você não falou, Tietchan, que ED é verbo no passado? Sim, mas olha só, se você for para pensar advanced, avançado. Qual é o seu nível de inglês? É o nível avançado. Qual é o seu nível para poder dirigir? É o nível avançado, já dirijo muito bem. Quando você fala, por exemplo, ele ficou avançado. Ele estava avançado. O outro aqui, por exemplo, sei lá, sophisticated, sofisticado. Ah, ele era sofisticado. Tá vendo que também dá uma impressãozinha de passado, porque é como se fosse um particípio. Então eles são adjetivos, mas ao mesmo tempo eles podem ser verbos no passado também. Ok? Alguns deles. Como o advance, avançar. Eu avancei na minha lição ontem. I advanced in my lesson yesterday. Viram? O NT faz o different, efficient. Excellent, fluent, violent. O com full, esse é mais fácil de lembrar por causa dos mais fáceis, igual beautiful, né? Aí é fácil de você lembrar, full. Igual careful, colorful helpful, useful, wonderful. Lembrando, se você não sabe alguma dessas palavras, a teacher está só lendo por curiosidade, que no PDF está completinho. Pergunta, usa o fórum de dúvidas. No final eu vou colocar o endereço, né, do meu Instagram, das minhas redes sociais, do canal do YouTube e o fórum de dúvidas aqui do Estratégia Vestibulares. Se você adquiriu o material, tá aí assistindo a aula e teve alguma dúvida, pergunte que a teacher responde para você. Então, às vezes você não sabe uma dessas palavras, igual eu falei aqui, careful. Eu tinha falado lá atrás da carrega carefully, cuidadosamente. Mas, por exemplo, helpful. Você sabe help? É é a pessoa que ajuda, é a pessoa helpful, uh, useful já é útil, né? Com "-ice", artistic ou artist, para poder fazer a pronúncia é, americana, né? Que eles não pronunciam o t. Dramatic, dramatic, fantastic, scientific, tragic. Com o ing também, a gente estudou que o ing faz o gerúndio, mas o ing também faz adjetivo. Veja aí, amazing. Que é muito bom, é como se fosse um great, very good, amazing, darling, interesting, good looking, outgoing, pessoa sociable, sociável, que saidinha que se sai bem, conversa bem, ou com Eve, creative, legal essa palavra aqui que eu coloquei, porque tem gente que quer falar creative por causa de creativity, né? Criatividade, não, fala creative, ok? Criativo, creative, expensive, naive que é o inocente, calminho, né, por fora das coisas, receptive, talkative que conversa muito, less com less. Bom, aqui é legal lembrar da palavra more or less. Então você lembra do mais ou menos, more or less, mais ou menos. O more a gente vai ver agora mesmo nos adjetivos, nos comparativos, você fala que uma coisa é mais que a outra, uma coisa é mais eficiente, é mais moderna, uma pessoa é mais famosa do que a outra, então a gente vai ver com o more. E a gente também vai ver o de inferioridade, ele é menos famoso do que eu pensava, Ele é, esse objeto é menos útil do que eu imaginava. É menos caro do que você pensa. Então vai usar o more e o less. Então, quando tem less, dá sentido de coisa que é menos. Então, aqui, esses aqui que terminam em elas, ó, effect, effectless, é mesmo sem efeito, uma coisa que não tem muito efeito. Faithless, a é pessoa sem fé. Hairless, sem cabelo, tipo como se fosse um careca, né? Um bald. Limitless, sem limite. Useless, sem utilidade, uma coisa inútil. Viram? Outra diquinha aqui que a teacher pôs. E quando termina com o s aí também faz alguns aditivos, ó, conscious, que é consciente, dangerous, perigoso, fabulous, jealous e marvelous, sinônimo aí de wonderful. E com Y no final? Com Y no final faz easy, fancy, friendly, messy, satisfactory. Messy, muita gente pergunta, ué, teacher, mas por quê, né? Porque tem o verbo to mess ou mess around, que é o verbo fazer bagunça, né? tentei escrever aqui para vocês, to tô querendo usar, to mess e algumas pessoas falam mess around, bagunçar, bagunçar tudo em volta. Então, se o verbo é mess, bagunçar, messi, com bagunceiro, igual o princípio da palavra sun, que todo mundo sabe que é Sol. Aí eu não vou falar o dia está sol. Eu falo que tem sol. Mas se eu quero falar que o dia está ensolarado e substitui por bonito, o dia está bonito, o dia está longo, o dia está ensolarado, eu quero pôr um adjetivo. O que, é que eu coloco? Um Y no final. Fica assim, ó. Sun é o sol. E o dia está ensolarado. O dia está sunny. It's a sunny day. Virou aí com adjetivo. Aqui eu coloquei que lembra o gerúndio do ing, mas tem a forma gerúndio tem que ter o verbo to be. Então se eu falar por exemplo eu estou conversando, eu estou falando, I am talking, I am speaking, né? Eu estou explicando, I am explaining. Você está ouvindo, you are listening. Tem que pôr you are, você está ouvindo. I am, eu estou falando. Então se eu falar só listening, ouvindo, não está fazendo contínuos Igual se eu falar só interesting, é interessante. Estou falando, eu estou interessando. Viram aí? Se não tiver o to be, tal tá ING. Continuando, agora a Titi colocou aqui algumas características. Porque em português a gente fala que a caneta é bonita e fala que o anel é bonito. Que as canetas são bonitas e os anéis são bonitos. Então a gente tem bonita, bonitas. Bonito, bonitos. Alto, alta. Altos, altas. Novo, nova. Novos, novas. Certo? Então a gente tem o, gê, o gênero né, e o número, a gente tem o grau. Então a gente fala para o feminino, masculino, singular e plural. Em inglês não tem isso. Então tá vendo como a teacher fala que em inglês tem algumas coisas que são um pouco mais simples? Os verbos são um pouco mais simples. E olha essa questão dos adjetivos. Quer ver? Olha aí o que a teacher colocou de exemplo. Ó. I have a new pen. Então, vou marcar texto. Ó, I have a new pen. Eu tenho uma caneta nova. I have two new pens. Eu tenho duas canetas novas. I have a new notebook. Eu tenho um caderno novo. I have new notebooks. Cadernos novos. Então, viu? Ficou tudo que é novo, nova, novos e novos. Ficou a mesma palavra. New. Agora, para o loiro. Blonde. Os, the boys are blonde. Loiros. Blonde também. The girl is blonde. Blonde também para loira. E the girls are blonde. Blonde também para as loiras. Viram? Então, quando você está utilizando o adjetivo, ele não muda. Quer ver outro? Vamos falar também do big. Aqui, ó, se a teacher falar que aqui tem uma caixinha pequena e uma caixa grande, caixa em inglês é o quê? A box. Então, aqui tem uma small box, uma caixa pequena, ok? Small box. E aqui uma big box, uma caixa grande. Então, agora a teacher vai falar que a caixa é pequena, the box is small. E agora se eu só desenhar mais uma aqui perto dela. The boxes are small as caixas são pequenas, a caixa é grande, big, se eu desenhar outra, the boxes are big, continua big, então grande, grandes, pequena, pequenas, viram? Tudo usa uma palavra só, isso é legal na hora de você achar, porque na hora da prova, se falar que você tem que substituir o adjetivo, achar, ou falar que tem três substantivos, né, indicativos, ou três adjetivos, ou três adverbios, quando você tiver que procurar três adjetivos, são três qualidades, então, elas vão estar lá, vai ter S? Não, vai ter S não, não vai ter para feminino, plural, vai estar tá mesmo, ele só vai qualificar a próxima palavrinha que vier depois dele, como a gente viu, certinho? Continuando algumas outras características, uma mudança interessante, deixa eu pôr maior para vocês aqui, uma mudança interessante que eu falei desde a primeira aula, eu falei na nossa primeira aula, é que ao contrário do português, a ordem é adjetivo e substantivo. Em inglês, é adjetivo sempre antes do substantivo. Então, um garoto, um garoto alto, um garoto baixo, um garoto chato, um garoto legal, um garoto bonito, um garoto feio. Tudo que eu vou falar do garoto, em português fica depois do garoto. Em inglês fica antes, ó. Então, se eu falar um garoto alto, não é um boy tall, é a tall boy. Uma garota alta não é a girl tall, é a tall girl. Viram? Então, sempre vem antes, teacher? Sempre sempre vem antes. Isso é bem legal. Sempre, sempre, sempre vem antes. Continuando, a Titi colocou aqui o exemplo aqui, ó. Tall alto, short baixo. Então o garoto, ó, boy e a garota, girl. A ordem fica essa daqui, ó. A tall boy. A tall boy, um garoto alto. E a tall girl, garota alta, a short girl, uma garota baixa. E Short boy, um garoto baixo. Viram? Sempre fica essa ordem. Aí, sobre agora comparativos e superlativos. Então, a gente já viu, retomando, como a Tete sempre faz, retomando, adjetivo qualifica. Você pode substituir pela palavra bonito, alto, feio, grande, pequeno, se substituir a um adjetivo. A gente viu que tem algumas particularidades, como as terminações, seminal, practical, termine em Y, sunny, né? happy, easy. E lembrando que quando termina em Y, você pode fazer a pronúncia do I. Igual Sunny, porque as pessoas têm mania de fazer a pronúncia do I, né? Igual o verbo trabalhar que é work. Aí as pessoas querem falar aqui no Brasil work. -y. E não é I work, né? I work. Quando termina em consoante, você faz o som do consoante. I work. Até o dance, que termina em E, é dance, é sutil. O verbo abrir, I open. Fechar, I close. É amar, love. Pegar, take, e não take. -y. Né? love, nada de I, agora quando tem o Y no final, aí tem o Izinho, igual easy, um, friendly, e o próprio que eu falei em celular, ad, sunny, ok? Então, outra diquinha, quando tiver o Y no final, geralmente vai ter o somzinho do I, fica um Izinho longo. E agora a gente vai falar do grau comparativo, opa, teacher, deixa eu colocar o, marca texto, o grau comparativo e o grau superlativo. Então, como eu falei, na mesma aula, a gente vai ver os dois resumido com o bizu, que é o um macete certinho que você vai achar. E depois que eu dou a mostrar as questões do Enem que eu preparei para hoje, você vai ver que é possível chegar no dia do Enem e matar a questão. Aliás, nos vestibulares também. A gente está fazendo específico para o Enem. Mas qualquer prova de vestibular que você for fazer por tentativa, para ver como que é para sentir a prova, você vai conseguir resolver também. Então vamos lá com a teacher. Primeiro, comparative sentences. Vamos fazer um resumido do que, que elas são, ver a particular de cada um. E depois exercício. Vamos lá então. Comparar, comparative sentences: tem como tarefa comparar dois ou mais substantivos. Dois ou mais. Muito bom, isso, porque é legal você saber isso. Porque você não fica pensando o seguinte, ué, comparativo eu comparo, então qualquer coisa, quanta quantidade que eu quiser. Então, se eu falar que a caneta é a coisa mais útil daqui, eu tô comparando, não, ó, a mais útil de todas, eu tô falando que ela é a melhor, é superlativo. Agora, a caneta é um pouco mais útil do que esse bracelete, que tá aqui só no meu braço pra né, enfeite, é só um ornamento. A minha caneta não ela é útil, eu vou precisar dela para escrever. Então, um é mais útil do que o outro. Se eu falar que uma coisa é mais gostosa do que a outra na hora do almoço, o sorvete é mais gostoso do que um doce. Se eu falar que uma coisa é mais interessante, que uma revista é mais interessante do que uma, uma novela, um programa de TV. Que um livro é mais interessante do que um filme. Qualquer. É... Qualquer coisa que a comparar dois ou mais, que o filme tal é mais interessante do que aquele e aquele. Tudo que eu comparo dois ou mais, eu falo more than, mais do que, ou coloco o Rzinho, que a gente vai ver a regra agora. Agora, se eu falar aquele filme que eu assisti ontem foi o melhor de todos, aí eu usei the, the best. Aquele elefante que a gente viu foi o maior, the biggest. Então, quando tem esse the, que é o T-H-E, fala o maior, o mais interessante. O mais famoso, ou mais suspeito. Tudo que é o mais é superlativo. E tudo que é mais do que, esse é menos do que. É tanto quanto. Eu estou fazendo comparativo. Vamos ver primeiro o comparativo. Tem um comparativo de superioridade quando você fala que uma coisa é mais que a outra, mais famoso, mais elegante, né? mais moderno, e por aí vai. Igualdade tão moderno quanto, tão bonito quanto. Tão, tão interessante quanto. E o de inferioridade. É menos interessante do que eu pensava. Ela é menos famosa do que eu imaginava. Então você pode falar que uma coisa é mais, que são iguais ou que uma coisa é menos. Ok? Já nos superlativos, intensifica de forma única uma qualidade. Então ele é de superioridade ou inferioridade. É o maior de todos ou é o menor de todos. Não vai ter meio termo. Então, se a gente fizer, por exemplo, a frase com esses três menininhos, deixa eu colocar maior para vocês verem os três: o Henry. O David e o Tom. Então eu primeiro vamos falar então um comparativo aqui. Vamos falar aqui o, o Henry, que é o primeiro que ele está de azulzinho, ele é mais alto do que o David, que dá para vocês verem aí. Como é que a gente fala então? Deixa eu colocar a caneta aqui, ó. Henry. Opa! Henry is. E aí eu vou colocar o Tom aqui, que ele é alto. Dan. David. Aí ah, agora vai vir a regra que a teacher vai explicar na próxima página. O tall é alto, eu quero falar mais alto. Teacher, a gente coloca aqui um more? Por que que não? Que a gente vai ver agora na próxima página. Porque a palavra tall, ela tem quatro letrinhas, T A L L. Quando ela tem só quatro letras, ela é um adjetivo considerado curto. Ele tem até cinco letras, ele é curtinho, ele é pequenininho. Ele precisa de uma ajuda, ele precisa de um help. Então ele quer que você coloque alguma ajuda nessa palavra para ela ficar um pouquinho maior. Isso é o que eu falo para vocês memorizarem. Então, ao invés de pôr more aqui, eu vou lá no tall e coloco um er. Taller. Henry is taller than David. Ele é mais alto. Então, esse er aqui é como se fosse o more abreviado. Ele está ali na frase taller than. Agora, se a teacher fosse falar que o Henry é mais inteligente do que o David. Quer ver que agora a palavra inteligente é grande eu posso usar o more? Vou mostrar. Henry is more intelligent than David. Viram aí? Agora deu para vocês verem? Então, a palavra intelligent é grande. Ela tem mais três letras. Ó, intelligent, viu? Ela é grande. Por isso ser é um adjetivo grande, então eu não vou colocar intelligenter colocar o R nelas, senão a palavra vai ficar esquisita e vai ficar grande demais. Então o que a gente faz? Coloca um more antes, que seria o que todo mundo quer fazer. Fala que é more beautiful than, more interesting than, more comfortable than. Aí quer falar mortal. Pode usar o mortal na oralidade? Sim. A gente escuta pessoas falando she is mortal. Só que na escrita não. É a mesma coisa de você falar assim e eu perguntar para vocês, é, Cadê o operador? Ué, eu vi ele passando agora. Não tá certo escrever eu vi ele, tem que ser eu ouvi. Mas na oralidade, você eu falar eu vi ele passando, se aceita na conversação. Então, do mesmo jeito que aceita esse pronome na conversação, eu vi ele passando, aceita também falar mortal. Só que na gramaticalmente dentro da questão do Enem, vai perguntar se você pode substituir por more, Não, porque a regra é adjetivos curtos, até quatro, cinco letras. Você coloca o er, taller igual o big. Se eu falar com uma coisa maior, é bigger than. Igual a palavra também short, tem S-H-O-R-T, só tem cinco letrinhas. Então, o que a pessoa é mais baixa, ela é shorter than. Viram aí? Então, é isso. Vamos passar para a próxima que a gente já vê a regra direitinho. Aí, ó, substantivo e verbo de verbo than e o substantivo dois. Então, depende do número de letras, se ele é curto ou longo. Vou colocar o marca-texto que é melhor para eu não ficar rabiscando o seu material. Então, o seu adjetivo depende se ele é curto ou longo, interfere na formação das frases. Adjetivos de uma sílaba só, até cinco letrinhas, considerados curtos, como tall, short. Acrescentamos er para fazer a frase comparativa. Vamos ver um exemplo? Aqui: Beth is taller than Jane. A Beth é mais alta do que a Jane. Agora. Quando termina em CVC, consoante, vogal, consoante, é a mesma regra de dobrar, vai dobrar. Hot ficou hotter than, hot também é curtinho, H-O-T, hot, hotter, tá mais quente, como exemplo. Ó. Summer is hotter than spring, o verão é mais quente do que a primavera. O hot é curto, ficou hotter. Depois, outra dica aqui também. Agora, quando tem cinco ou mais letras, vai colocar o more, mas tem algumas igual sim? Que eu uso simpler e posso colocar more simple, quando eu tenho até cinco. Eu posso colocar o R er, ou posso também colocar o more. Dá para você fazer as mesmas coisas, ó. Duas coisas, simpler than ou more simple than. Bom, né? Que aí se você colocar, então não tá errado. Então, se perguntar lá se o adjetivo hot podia ser substituído hotter por more hot, não, Tá errado lá no Enem. Então, ele quis dar um pega para você. Agora, se for simple, pode ser simpler? Pode, aqui, ó. A Tietchan colocou aqui o exemplo. No caso dos adjetivos com mais de seis letras, agora foi o que eu falei antes, vou pôr maior para vocês verem. Ó. Com mais de seis letras, são considerados longos, como a palavra intelligent, interesting, beautiful, comfortable, que é que você coloca o more antes do adjetivo. Aqui o exemplo: ó. Betty is more intelligent than Jane. Ela é mais inteligente do que a Jane. Viram? Agora vamos ver aqui o comparativo de superioridade. Alguns que terminam em y. Agora vamos ver alguns que são é, algumas particularidades vizinhas, né? Na verdade, que são algumas regrinhas que a gente tem que lembrar, mas que não vamos ficar pensando preso. Nossa, tem regra demais. Nossa, teacher, que tanto. Não. Não vamos pensar isso não, porque na verdade isso não é isso não é um fato. Isso não é o que deve te bloquear para você estudar. Porque as regras, elas são simples, e elas são possíveis de ser memorizadas. Quer ver? Termine Y, igual eu falei agora mesmo do CVC. Termine em consonante, vocal consonante, dobra a letra. Termine em Y, o que você que faz? Você coloca o Y, prettier, como é que eu vou fazer agora? Você tira o Y e coloca o r. igual lá no, no presente simples, quando a gente viu o verbo, terminava em Y, a gente fazia o quê? O study, tirava o Y e colocava o YS, studies. O try, que é o tentar, tirava o Y e colocava o yes, tries. Eu tento, I try, e ela tenta, she tries. Aqui, em vez de colocar S, porque essa é a característica do presente, a gente coloca um R, e é R. Vamos ver, então, aqui. Terminados em Y até cinco letras, como pretty, busy, ocupado, noisy, barulhento, happy, feliz. Você usa a regra dos ativos curtos, mas como termina em Y, Y substitui por I e acrescenta IER. É então, Betty is prettier than, ela é mais linda do que, prettier than. E os adjetivos que são considerados irregulares. Aí é mais uma outra regrinha para você lembrar. Então, até agora, ó, regras facinhas. CVC, consoante, vocal, consoante, dobra letrinha. E se não dobrar, tem problema? Não tem problema. É uma regra que pode acontecer, mas se não acontecer, não está errado. Outra regra, quando eu em Y, tira o Y e coloco o IR. E a última, os irregulares. Em português também a gente tem. Igual se eu falar assim, ó, é que a caneta é bonita, ela é mais bonita do que um outro objeto. Hum, esse tablet é útil. Eu vou falar que ele é mais útil do que algum outro objeto, estou comparando. Agora, se eu falar, ah, então, rápido mais rápido do que. Ah, bonito mais bonito do que. Confortável, mais confortável do que. Interessante, mais interessante do que. E o grande é mais grande do que? Não é. É maior, tá vendo? E bom, se eu falar confortável, mais confortável, menos confortável. E bom, eu falo mais bom? Não, eu falo melhor. Então, em inglês também, o good que é bom. E o bad também, eu não falo mais ruim, falo pior. E o far que é longe. Aí em português a gente fala mais longe. Em inglês não, fica further. Vamos ver aqui o exemplo? Deixa eu colocar maior para ficar melhor para vocês. Ó, o good fica better is better. Melhor do que. O bad que é o ruim fica worse. Pior. E o far que é longe fica further. Mais longe. Viram? São os três. Agora sabe o que eu vou fazer? Vou colocar aquele famoso esquema que é o resumão que a teacher faz de tudo para vocês. Olha aí o que a teacher colocou. Adjetivos. Então os adjetivos. Primeiro comparativo de superioridade. Olha o que eu coloquei aí. Tudo que eu falei agora de regrinha resumido aqui em partes para você ver. Então a teacher vai mostrar para você agora aqui tudo que eu falei está aqui, ó, resumidinho para você ter aí para você. Então veja aí com a teacher. Ó. Adjetivos com uma ou mais sílabas. Coloca o e er, exemplo, John is taller than Tom. Deixa eu pôr grande, né? John is taller than Tom. John é mais alto do que Tom. Uma ou duas sílabas, até cinco letras, coloca o ER. Com final, Y, IR. Er. John is funnier or more funny than Tom. Lembra que eu falei que tem até cinco letras, pode usar os dois. Funnier ou more fun. Mais engraçado. Final CVC, dobra a letra. Thin, que é magro, ficou thinner, mais magro. Dobrou o N. Duas ou mais sílabas, são os que são grandes, adjetivo de muitas letras, como sociable, sociável. John is more sociable, ele é mais sociável do que o Tom. E quando são irregulares, se transformam igual o better, que é o melhor, o worse, que é o pior, e o far, que fica further, que é mais longe. Agora, olha a figurinha que eu coloquei aí, para vocês verem. Uma comparação, Beth is taller than Jane, mais alta do que. Então é esse que é o resumo de tudo. Adjetivo curtinho, coloca o R, er, que ele precisa de uma ajuda, de um R. Er. Adjetivo já grande, igual interesting, beautiful, né, expensive, tem, muitas vezes coloca o more, senão a palavra ia ficar muito grande, sempre o den. Mais bonito do que, mais resistente do que. Mais famoso do que pode até ser que eu compare três coisas. Eu vou comparar, por exemplo, três filmes, né? Eu vou falar que tem um filme de super-heróis, um filme de drama, um filme de suspense e um filme romântico. Ah, o filme de drama é mais triste do que um desenho, mas o desenho é mais colorido do que o drama, e o filme de suspense é... causa mais medo do que uma comédia, e o outro é mais interessante do que o outro. Então, mesmo que eu compare muitas coisas, eu vou falar mais do que, menos do que, ah, é menos dramático do que, ah, é mais cômico do que, ou eu vou comparar dois filmes que eu gostei por igual e falo esse filme é tão bom quanto esse. Eu gostei tanto desse quanto desse. Viram aí? Que é o que a gente vai ver agora. Agora que a gente viu os graus, agora a gente vai ver cada um deles. Então, eu vou mostrar para vocês o grau de superioridade, frase a Titi colocou que algumas, o de inferioridade e o de igualdade. Vamos continuar. Então, vamos lá. Igualdade, então, tanto quanto. Gostei disso tanto quanto. Essa caneta é tão útil quanto esse tablet que eu estou usando para passar as imagens. Então, is as useful as. S. S. Facinho, vejam aí com a teacher. Adjetivos de comparativo de igualdade. Igualdade é usado para comparar dois elementos equivalentes entre si. Então, aqui nesse caso é legal de lembrar, porque o outro você podia comparar muitos. O filme tal é mais moderno do que esse, que é mais moderno do que aquele. Agora, aqui, uma coisa é tão moderna quanto. Ok? Duas coisas, eu estou comparando, falando que elas são praticamente iguais, para mim tem aquele mesmo sentido, aquele mesmo significado para mim. Então, a estrutura é o substantivo, o verbo, você vê que eu leio isso aqui para vocês, deixo aí para quem quer printar a tela, para quem quer guardar isso daí como conhecimento mesmo gramatical. Mas vê o catete, já viu que o não dá nem tanto importância para esses, esses esquemas que você tem que decorar? Precisa de você decorar que é um sujeito mais um verbo, mas não precisa disso. Você tem que entender que o objetivo é a qualidade, que eu vou falar que uma coisa é mais do que a outra, menos do que a outra, ou tanto quanto, que é o caso aqui. Quer ver? Olha o exemplo. Betty is as intelligent as Jane. A Beth é tão inteligente quanto a Jane. Betty is as pretty as Jane. Ela é tão linda, tão linda quanto a Jane. E ela é as good as Jane, tão boa quanto a Jane. As duas são bondosas. Viram? É isso. Continuando aqui o exemplo que a teacher deu, ó. Eu coloquei aqui. Né, uma escala de altura, e aí quando os dois foram se medir, qual que ficou a altura? Eles têm a mesma altura. Se a teacher fosse falar que um era mais alto que a outro, se o um menino fosse mais alto, ou a menina fosse mais alta, a gente ia usar o tall e aí ia colocar taller than mais alto do que, ou mais alta do que. Como é tão alto quanto, as, Tall, as, Você só coloco o S e o S. Viu que fácil? Como é que vai estar isso na prova do Enem ou na prova de qualquer vestibular? Vai estar lá no Enem, por exemplo, falando que The guy that I saw standing on the corner is as tall as the guy who stole the bank. So it was difficult to the police to find the right guy. O cara que estava na esquina, on the corner, is as tall as the criminal. Tão alto quanto o criminoso. So it was difficult, difícil, to the police, para a polícia, to find the criminal, encontrar o criminoso. Viu que os cognatos já te ajudaram? Falou, the guy, né? the boy, boy, as tall as, tem o tall. Uh, the criminal, criminoso, police, que é a polícia, escape, que é escapar. Então, dá para você ir descobrindo aí, dá para você escanear esse textinho e descobrir. Aí falou SS, aí a alternativa ia ser: marque a alternativa correta. É, a polícia já encontrou o criminoso. Não, porque falou que ia ser difícil, difficult, difícil de encontrar. O criminoso não será encontrado porque ele fugiu. Ele fugiu, mas é isso que está falando? Letra C. O criminoso não será identificado, pois ele se parece com outra pessoa. Viram? Essa daí já está boa. Agora, se falar. Foi dito que o criminoso não será encontrado, porque ele é tão alto quanto uma pessoa que estava perto. E será de difícil identificação. É a melhor. Mas se não tivesse S e falasse que ele parece com alguém, é isso. Porque falou as tall as. Falou que ele é tão alto quanto a pessoa que estava lá perto dele. Viram aí? Continuando, agora o de inferioridade. A Titi já tinha adiantado para vocês que vai falar que uma coisa é menos importante, a pessoa é menos famosa, um objeto é menos útil. Então é justamente isso. Vejam aí com a Titi, ó, comparativo de Opa, Titi, coloco o marca-texto, para você não rabiscar. Inferioridade. Então o grau comparativo é usado para comparar dois elementos ou mais e é evidenciado que o primeiro é inferior ao outro. Essa estrutura aqui eu coloco por curiosidade, o verbo less, mas olha só na frase essa estrutura também é igual para todos os adjetivos da língua inglesa. Olha que bom! Você não tem que pensar se vai colocar R, ER é ou more. Igual lá no de superioridade. É só colocar less than. Para todas as palavras? Todas. Palavra curta, palavra longa, palavra média? Todas. Então, é menos interessante? Less interesting. É menos alto? Less tall. É menos, uh, é menos divertido? Less funny. É menor? É que a gente fala menos grande é é less small então tudo vai usar o less olha as frases que a Titi colocou para você ó aí less tall menos alta less intelligent menos inteligente less pretty ela é menos linda less good menos bondosa aqui olha o exemplo da né? Elizabeth is less tall ela é menos alta do que John aqui vale lembrar que essa estrutura ela é curiosa é legal da Titi colocar para vocês aí só que de forma geral, nós brasileiros, a gente não usa muito essa estrutura, a gente usa falar que uma coisa é mais que a outra e não que uma coisa é menos. Então, ao invés de nós falarmos que a Betty é less tall, que ela é menos alta, nós falaríamos que a outra é mais alta do que ela. Ao invés de falarmos que uma é menos bondosa que a outra, falaríamos que a outra é mais bondosa do que ela. Ao invés de falar que uma pessoa é menos inteligente, falaríamos que a outra é mais inteligente do que. Então, a gente quase não usa essa estrutura na oralidade, até porque fica um pouco mal educado, né? Falar ah, você é menos estudioso do que o fulano. É melhor falar nossa aquele cara é mais estudioso do que nós, do que tal, entendeu? Melhor comparar com more than ou r er, do que falar less than, falar que a pessoa é menos. Mas existe a estrutura. Então, retomando, quando eu falo que é more than, mais do que, superioridade. Se o adjetivo for curtinho, igual big, fica bigger than. Coloca um r. Er. Comparativo de igualdade. As big as. É tão grande quanto. Coloca só dois s no meio, o adjetivo. Less, less big. Menos grande, que seria menor. Então, ou coloca more e o than. O rzinho e o than, quando é curto. ss as, as, ou less than. Fechou? Viram? Adjetivo. Grau comparativo de superioridade, inferioridade e igualdade na mesma aula gostaram vamos continuar então aqui agora a tia colocou o que falei do grau superlativo então a gente falou do grau comparativo comparamos agora o superlativo agora ao invés de falar que a pessoa é mais alta que a outra que uma coisa é mais bonita que uma coisa é mais interessante é mais legal é mais inteligente vai falar o mais inteligente de todos o mais legal de todos o mais moderno o mais famoso a mais alta a mais famosa agora vai falar o mais ou a mais de todos Vamos ver com a teacher colocar maior aqui então para vocês verem o que a gente vai lendo. Vamos lá então grau superlativo. Superlativos intensificam de forma única a qualidade de um substantivo em relação a todos os outros. Então por isso que não vai falar o que a gente não vai falar que é uma comparação com outra coisa. Não é superlativo. Ela é mais do que todos os outros. Então eu coloquei aí também a estrutura, mas a gente não usa. Vocês viram que não vai precisar de memorizar isso daqui, ó. É, substantivo, verbo, artigo, não. O que é importante aqui é saber que usa o artigo the. Que eu tenho que falar o mais alto, o mais baixo, o mais caro, o mais famoso. Ou a, que a gente viu na aula de artigo que também era o the. A mais alto, a mais bonita, a mais interessante, a mais famosa. Tudo que você vai falar que é o ou a, você tem que pôr o the. Aí eu vou falar ela é a mais famosa do quê? Não. Aí é ela é mais famosa do quê? Se eu falar, por exemplo, que a Madonna é mais famosa do que a Cindy Lauper, eu vou falar Madonna is more famous than Cindy Lauper. Agora, se eu for falar que ela é menos, Madonna is less famous than. Agora eu vou falar que a Madonna é a cantora pop mais famosa de todas. Madonna is the most famous. Aí eu usei o the The most, porque o adjetivo é grande. E quando for curtinho, se fosse falar que ela é a, a mais alta, por exemplo, the tallest. A gente vai ver agora a regrinha. Mas o importante é saber que usa o the. Não pode esquecer de jeito nenhum. Isso aqui é a chave do superlativo. É usar o the. Então, muito importante. Vamos lá. Até cinco letras, mesma regrinha lá de trás. Se eu uso big, small, tall hot toda palavra que é curtinha, que tem até cinco letras, eu coloco o quê? Coloco EST para ajudar essa palavra. Vejam aqui, tall, ficou the tallest, a mais alta de todas. Beth is the tallest girl in the class. Então, enquanto aqui tinha uma pessoa e eu sou péssimo para desenhar. É muito engraçado quando o pessoal está assistindo a aula, né? E comenta, nossa, teacher desenho, a teacher não sabe desenhar. Ainda bem que eu saí da aula. Se tem aqui, ó, essa menininha, tem essa outra menininha, tem essa outra menininha, tem essa outra menininha aqui, tem essa outra menininha aqui no cantinho, tem essa outra menininha do cabelo cacheado lindo, que eu adoro. Queria que meu cabelo fosse cacheado, gente, mas é esse liso. Fazia cacho quando era criança, não prestava. Tem que ficar com o liso mesmo, né? Mas olha o tanto que cachos são lindos. Vejam. Viu? Então, tem esse tanto de menina. Essa daqui, até agora é a mais alta. Vamos supor que tem uma menina aqui bem alta. Se a gente vai comparar essa daqui com essa, eu vou falar que essa é mais alta do que a outra. Então, ela é taller than, que é o tall fica taller than. Se eu falar que essa daqui é tão alta quanto essa, porque elas são de mesmo tamanho, as tall as, que foi o que a gente viu. Se eu falar que essa daqui é menos alta, less tall than, que foi o que a gente viu também. E se eu quiser falar que essa daqui é a mais alta de todas, essas que estão aqui? The tallest. Pegou o tal e colocou o est. Deixa eu apagar aqui e a teacher colocar com marca texto, senão fica ruim, né? Fica muito rabiscado para vocês. Aqui, ó. Então, tall, the tallest. A mais alta de todas. A mais alta. The tallest. Adjetivo com mais de cinco letras, aí você já coloca... The most antes. Então todo quanto é lugar que você vai usar o er igual big fica bigger than na hora de comparar. Aqui fica the biggest na hora de falar que é superlativo, o maior de todos. Se falar que a pessoa é baixa, short, ela é mais baixa do que a colega dela, shorter than a mais baixa de todas, the shortest. Agora inteligente, mais inteligente, more intelligent than. Uh, agora, a mais inteligente de todas, the most intelligent, aí usa a palavra the most. Vamos ver o exemplo aqui: the most beautiful girl in the class, viu? A garota mais bonita da sala de aula. Continuando o grau superlativo, os terminados em Y fica a mesma coisa: era IST e era ir, fica IST. pretty, era prettier, fica the prettiest. Ó, oh, a garota mais linda, the. Prettiest. Quando tem CVC, dobra a letra. Então, se magro era thin, ficava thinner, aqui fica the finest. A mais magra, porque só tem curto, coloca ST e dobra. E os irregulares, que era o good, o bad e o far. Então o good ficava bigger than, maior do que. O bad ficava worse, pior. E o far ficava further, mais longe. E aqui agora? Eu falo que um lugar é mais longe do que. Uma coisa é melhor do que outra coisa é pior do que e no superlativo nossa isso é o melhor nossa é a melhor nossa é a pior nossa é o pior nossa é a mais longe nossa é o caminho mais longe então tudo que você vai falar a maior ou melhor a, a pior ou pior ou a mais longe ou mais longe quando é superlativo olha como que fica pois ó the best isso é fácil de lembrar o the best é fácil, então better than, comparou. The best, superlativo e de superioridade, the best. The worst, o pior, que também pode ser a pior de todas. E the furthest, a mais longe. Então é bem longe dessa casa. Viram? O endereço mais longe de todos. Então vamos retomar aqui e fazer o resuminho. a teacher lembrar com vocês. Então comparou. Vamos pegar uma palavra só para a gente poder fazer. Vamos pegar a palavra. Tall, que é o alto, então falar que uma pessoa é mais alta que a outra, taller than, porque tall é curtinho. Tão, tão alto quanto, as tall as, menos alto do que, less tall than. Superlativo, agora falou que é a mais alta de todos, the tallest. Agora vamos pegar o mesmo exemplo, fazendo um resumo de tudo, agora com a palavra comfortable. Vamos falar que o carro é confortável. The car is comfortable. Mas esse carro é mais confortável do que esse. This car is more comfortable than that. Porque falou mais confortável usando more, palavra grande. Agora, menos confortável. Less comfortable. Tão, tão, tão confortável quanto. As comfortable as. O mais confortável de todos. The most comfortable. Viram aí? Então, ara se fosse tall, the tallest. Como é comfortable? E é grande, the most comfortable. Entendido? Vamos ver o de grau de inferioridade para a gente poder ver o superlativo aí. Ao invés de usar o the most, usa the least ou menos. Então, ou a pessoa é a mais famosa de todos, ou é a menos famosa. Ou ele é o mais estudioso de todos da sala, ou ele é o menos estudioso. É só trocar o the most por the least. Usado com the least. A regra é uma só para todo mundo. Então não precisa nem se preocupar se vai pôr s ou o É o mesmo the least aqui, ó. the least, the least thin, a mais magra. The least intelligent, a menos inteligente. The least funny, a menos engraçada. Viram? Agora, eu vou começar a mostrar para vocês aqui o quê? Vou começar a mostrar para vocês slides com textos que já caíram em Enem ou que são fontes que o Enem gosta de cobrar. Por exemplo, esse próximo texto aqui, que a Titi vai colocar para vocês. Opa! deixa eu encostar aqui, ele é da, até antes de mostrar, eu vou falar para vocês, ele é da New York Times. Por que, que eu tirei do New York Times? Algumas fontes de vestibular retiram textos do New York Times, o Enem já retirou do New York Times para fazer exercícios e cai em grandes vestibulares e grandes instituições de ensino, assim como qualquer carreira que você escolher. Então, é uma fonte bem recorrente e que é muito utilizada na hora de preparar a prova. Então, a teacher pegou e eu vou mostrar para vocês. Vão ter dois exemplos que poderiam ser perguntas cobradas no Enem aqui. Então, vai ter adjetivo aqui dentro. Vamos fazer, né? Firma essa parte aqui dos adjetivos e a gente vê o exercício aqui junto com a teacher, o texto, então, que poderia cair. Vamos lá, então. Deixa eu pôr maior para vocês, ó. Ah, e outra coisa super mega importante, né? Quando a gente vê textos assim que já caíram ou que podem ser fontes de prova, o que, que a gente vai retomar aqui? O scanning e o skimming. Se a gente fizer isso, a gente fez na aula 0, a gente fez na aula 1, um, a gente fez na aula 2, a gente fez na aula 3. Se a gente fizer agora na aula 4 e continuar fazendo, quando chegar o dia da sua prova do Enem, do seu vestibular, vai conseguir ler todos os textos. Você vai conseguir fazer Scanning e skim e conseguir resolver todas as questões. Tem gente que já está me contando no Fórum de dúvida que está conseguindo. Está assistindo as aulas, está né? vendo aí, acessando as videoaulas, acessando os PDFs que já estão disponíveis de acordo com o cronograma. Então a gente vai, né, vai disponibilizando. Porque vocês sabem, né, a teacher está dando essa videoaula para vocês. Estou mostrando, estou falando, estou fazendo referências. O nosso PDF, a teacher cria o PDF, assim como todos os professores aqui do Estratégia. Então, o PDF está sendo criado. Quando ele é criado, a gente diagrama, coloca ali uma corujinha, um esqueminha, uma tabela do jeito que a gente gosta. Aí, a gente cria a teoria, desenvolve. No meio da desenvoltura do PDF, a gente coloca exercícios para vocês e comenta alternativa por alternativa, que é padrão estratégia. Depois, a gente coloca outras especificações de características e curiosidades, glossário e tudo mais que precisar. A bibliografia é completa para você, e no caso dos textos de inglês, ainda coloca também a tradução. Que a teacher tem todo o cuidado para você não precisar de ir no Google procurar. Então, você quer saber um termo? Teacher, eu não vou precisar traduzir no dia da prova do Enem, mas eu quero saber esse texto para eu ganhar vocabulário. Vai lá, lê a tradução, compara com o texto original, ganha o vocabulário, anota as palavras desconhecidas. Para a gente fazer todo esse trabalho, o PDF ficar é bem feito, sem falar na quantidade de questões que a gente coloca lá. Aqui no aqui no, na videoaula, às vezes dá tempo de eu mostrar quatro exercícios, cinco, seis. Lá vocês sabem que são listas de 20, 30, 40. Tem professor que coloca 60. 70 exercícios em cada PDF. Então por isso que tem um tempozinho. Você tá assistindo a videoaula, logo logo em breve, né, o cronograma chega, chega o dia da gente postar também o PDF. E aí fica o PDF, a videoaula, tem as trilhas, tem os exercícios complementares e lembrando que toda semana tem simulado. Você vai fazendo e vai preparando também, né? Simulado do ENEM, faz o simulado do ENEM, cara, são com perguntas parecidíssimos com o ENEM, com a mesma fonte, para você ir aprimorando, aprimorando e logo você conseguir sua aprovação. Chegar no dia do ENEM você vai pegar a prova do ENEM e falar poxa, bem que a Titi Andréia falou, bem que a professora Alê de História falou, bem que o professor Marco falou, bem que a professora Priscila falou de geografia, bem que o professor Saulo falou, o Lucas, o Tony, né? o professor Marçal, todos os professores aí, a professora Bruna, Carol de Biologia, todos nós damos dicas para vocês. Então, a gente falou, vai cair desse jeito, vai ser desse jeito. Se você ficar atento, você vai entender. Então, é justamente isso. Olha esse texto, vamos fazer scan e scheme nele. Although robots have made great strides in manufacturing, where, where tasks are repetitive, they are still no match for humans, who can grasp things and move about effortlessly in the physical world. Bom, então a gente começa aqui, ó. Falou de robô, robots. Falou aqui de repetitive, que eles fazem tarefas repetitivas, e ainda no match for humans, não se comparam aos humanos. Viram? Então até agora o texto tá falando de robô, tá, teacher está falando de robô. Tá falando que eles fazem tarefas repetitivas, tá? Tem a palavra repetitive, que inclusive é um adjetivo, repetitive. E que não se compara aos humanos. Depois robot mimic, que eles têm nessa né, capacidade de fazer mímica, capabilities of motion, capacidade de emoção, né? And perception. Mas eles não têm, senão seria o quê? Revolucionário, seria revolucionário se um robô conseguisse sentir Tivesse a capacidade de perceber as coisas. E aí, falou, continuou falando com coisa que aconteceu nos Estados Unidos, falou que isso é um desafio, challenge, talvez né, o, o, a introdução de robôs né, para a gente poder substituir, sei lá, por alguma função aí em alguma empresa. Higher in artificial intelligence, speaking and hearing problems, alguma coisa que gera problemas, duplicate, de coisas duplicadas, perception, bababá. Um especialista falou alguma coisa. E humans can do. So much. E que is always surprising, é uma surpresa, né? Que os humanos sempre vão fazer as coisas né com maior propriedade. Claro, não vai comparar com o robô. Viram? A gente escaneou. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Umas 15 palavras desse texto. Vamos supor que o texto tenha duzentas palavras. Já expliquei isso para vocês. Vai retirando uma palavra, outra, outra. Você vai captando dentro do texto as palavras quando você vê está com as palavras na mão e está com a resposta próxima de você. Aí eu coloquei dois exemplos. Poderia ser explorado desse, dessa questão, tirando do New York Times. Por exemplo, perguntasse se o comparativo de igualdade está na linha tal, que é essa aqui, que eu vou colocar, inclusive, de caneta aqui, ó. Tan, tan, tan e tan, tan, tan. Poderia ser substituído por, pela frase que vai estar aqui. E o comparativo de superioridade, higher than, aqui, no exemplo que a Titia colocou. Vamos ver? Vou até o maior para vocês, ó. Comparative of equality. Então, o de igualdade, ó design and motion capabilities as well as se falou que capacidade de moção e percepção seria revolucionário se eles conseguissem então seria tão bom quanto eu de superioridade teacher aqui ó higher than que é mais alto do que os desafios the challenges are higher than Usou than aqui e aqui a depois um as well as. Então, o primeiro seria de igualdade, porque eu usou as, as. E o segundo, se estivesse perguntando na prova, seria higher than de superioridade. Mas tudo comparativo. Virou aí com a teacher? Então, esse foi o nosso primeiro bloco. A Titi queria falar de adjetivos, e eu falei, queria falar dos tipos dos adjetivos, foram ditos, queria falar também é, dos comparativos, primeiro de igualdade, superioridade, inferioridade, na ordem que você quiser estudar. Eu costumo falar superioridade primeiro porque é os que a gente mais usa, falar que uma coisa é mais útil que a outra, que uma coisa é melhor que a outra, que uma coisa é mais interessante do que a outra, então o more than ou o er than. Uma coisa é tanto quanto, ss, as, as. e uma coisa é menos do que a outra, less than. E o superlativo. A mais útil de todas, the most useful. A mais alta, o tall é curtinho, the tallest. E a menos alta, the least ou the last tall. Tem as duas pronúncias. Então, a gente viu o comparativo de inferioridade, superioridade e igualdade. Superlativo de comparação, de, compa de igualdade. Superioridade e igualdade. E agora estamos kits com os adjetivos e todas as formas de utilizar esse adjetivo. Antes da gente passar. Por de verbos, a teacher vai fazer uma pausa então, né? Vamos fazer esse bloco e continuar agora. Mas eu não vou dar intervalo não, é só um bloco, tá bom? Para você poder até para propiciar também, né, na hora que você for assistir o vídeo, aí os vídeos são divididos em blocos. Então vamos lá. Agora a gente finaliza o primeiro bloco vamos passar para o próximo bloco, OK? Vamos lá então. <music> Vamos lá então para mais um bloco. Então o bloco anterior a gente falou de adjetivos, né? Falamos da comparação, falamos de fazer a, o comparativo de superioridade, igualdade. Falamos de fazer de é, igualdade, inferioridade, superioridade. Falamos também dos superlativos. A Titi colocou aqui um texto típico que poderia cair do New York Times. E agora a gente vai passar para adverbios, que é o outro assunto que a gente tem para tratar sobre essa aula. E o que, que a gente pode falar de adverbios, Teacher? O que, que você tem para falar de adverbos? O que que você acha que é mais interessante? Como que a gente pode falar dele de uma maneira mais simples? Como que a gente pode falar também resumindo, fazendo um esqueminha para que fique mais claro, fique mais fácil de você raciocinar, fique mais fácil na verdade você lembrar no dia da prova? Porque o adjetivo a teacher falou né, que é uma qualidade. Você substitui ele por bonito, feio, grande, é pequeno. Se você substituir deu certo é um adjetivo. E o adverbio Eu só falei do li, né? Do ly, que tem o sozinho de li que fica frequently. Frequentemente, que é o mente de modo, mas vão ter vários. Vão ter de modo, de intensidade, de lugar, de dúvida, de negação. São muitos. E principalmente os de frequência, que usa muito no tempo presente, né? Eu sempre faço isso, always. Eu nunca faço isso, never. Eu às vezes faço isso. Sometimes. Eu faço isso frequentemente. Usually, ou frequently, ou often, ok? Então vamos começar vendo o que a Tietchan escreveu sobre advérbios, que é mais ou menos igual eu falo, um resuminho para vocês. Vamos lá: Adverbs. Os advérbios têm quase a mesma fusão dos adjetivos. Eles viabilizam também aquela qualidadezinha, mas eles modificam verbos, são modificadores. Olha o exemplo que eu coloquei aqui, o tanto que é incrível. Fica facinho de memorizar aqui, ó. Quando eu falo que a Betty é lenta, eu falo: Betty is slow. Ela é lenta. Quando eu falo que ela dirige lentamente, ó, primeiro eu falei que ela é lenta. Estou falando que ela é devagar. Ela faz as coisas muito devagar, ela não consegue terminar nada rápido. Começa uma coisa e fica um tempão fazendo. Ela é devagar, ela é lenta, slow. Agora, ela faz as coisas lentamente, de forma devagar. Aí é slowly, tem o um Y no final. E eu até coloquei aqui, atenção, porque em português a gente tem a maneira de usar a mesma, palavra, a mesma palavra. A gente fala ele é devagar, ele dirige devagar. Não que esteja. Pode usar na oralidade, mas está incorreto gramaticalmente. Porque eu teria que falar ele é devagar, ele dirige vagarosamente ou lentamente. Teria que usar o mente, que é o advérbio. Fala ele dirige devagar é usado, é aceito. Mas o ideal mesmo seria que usasse o vagarosamente. Então, em português, a gente quase não usa. E em inglês, tem que usar. Se for o modo como alguém faz alguma coisa ou a intensidade, tem que pôr esse LY no final. Okay? Então, vamos ver aqui, ó, o slow fica slowly, ela é lenta. She is slow, lenta. E ela faz algo lentamente, slowly. Ok? Aqui é um adjetivo, uma qualidade, aqui é um adverbio, inclusive de modo. Vamos ver algumas particularidades deles. Agora eu vou deixar maior para poder mostrar nos testes, que a teacher preparou muita animação. Então vai aparecer uma frase do Y e coloca o modelo, coloca o exemplo. Outro com a elipse coloca outro exemplo. Desse jeito aqui, ó. Viu aí? Ó? Vamos subir os exemplos. Então eu vou deixar na imagem para vocês verem maior, que fica melhor e vou comentando. Voltando aqui em mim, comentando. Ok? Vamos lá então. Então, ó, adverbs. Adverbos de qualquer classificação, acrescenta-se então LY. É o que eu falei que acontece, 80%. Então, a maior parte dos, dos advérbios são identificados porque tem o LY. Falou que tem LY, é Sim, é sim. Pode ter outra função? Às vezes. Mas 99,999999 vai ter esse LY aí. te coloca 80%, tem algumas exceções, mas são 99%, muitos. Certo? Aqui, para os que terminam em próprio Y, continua só LY. E por isso que termina em "-le", fica Y. -E. e por isso que termina em "-e", fica Y. Então, viu? Todos os casos, a maioria dos casos, coloca epsilon. Olha só como que fica. A eu pôs aí o um exemplo. Ó, oh, "-crazy", que é louco, fica crazily, loucamente. "-easy", fácil, "-easily", facilmente. "-happy", que é feliz, "-happily", felizmente, alegremente. "-heavy", que é pesado, "-heavily", pesadamente, com muito peso. "-lucky", que é sortudo, "-luckily". Afortunadamente, então com muita sorte. Horrible, horrível, terminou em L e, mas olha o jeito que fica. Horribly, horrivelmente. Incredible, que é inacreditável, incredibly, ina inacreditavelmente. Probable, que é o provável, probably, provavelmente. Simple, que é simples, simply. simplesmente. E subtle, que é o sutil, subtly, viu, sutilmente. E os que terminem em E também, olha o brave, que é bravo, de corajoso. Fica bravely, bravamente, corajosamente. O immediate, né? Imediato, immediately, ou immediately. Tem muitas pronúncias essa palavra aí. Tem britânica, americana, e depende também da região. Immediately, immediately. Exceções. Ah, sempre tem, né, teacher, que tem uma exceção. Tem uma sim, que é o true. Ele termina em e. Aí, se você colocasse true ele, Olha como ia ficar esquisito. Como ia ficar esquisito, tirou o E, aí ele fica truly. Só isso. E o outro do, que é o deve, o adequado. Fica duly. Adequadamente. Seria como se fosse pontualmente. Viram aí? Então, exemplos de palavras que terminam em Y, que terminam em LY, que terminam em LE e que terminam em E. Todos ficam com LY. Então, vai para a regra que a teacher falou: dos adverbios de ter o quê? LY. Agora próxima, tem outros casos também, os que terminam em IC, os que terminam em LY, só que com outra formação. Como é que eles ficam? E alguns que ficam igual, igual o beautiful. Você faz algo bonito. Você é bonito, né? É beautiful. Ela é bonita, she's beautiful. Ela canta de forma bonita. Posso falar que ela sings beautiful ou beautifully. Pode usar dos dois jeitos. Vou mostrar aqui agora, deixa eu pôr maior. Ó. Oh, quando terminam em IC, acrescentam o ali em vez de não somente LY. Mas acaba que coloca esse A, L, L, Y, acaba que no final das contas todos terminam em L, Y. É isso que a testa estava falando para vocês. Eu coloquei aqui como que é a formação para que você queira estudar mais a fundo, mas acaba que todos estão terminando em L, Y. Quer ver? Deixa eu mostrar os exemplos para vocês. Aqui, ó. olha esse aí que é automatic ou automatic, depende da pronúncia que você quer fazer. Ele fica como Automatically, automaticamente. Ficou com. O A-L-L-Y, mas era é automatic, eu não coloquei o L-Y direto, senão ia ficar automatically, ia ficar super estranho. Então, eu coloquei um Azinho para poder unir as palavras, automatically. Viram que legal? O outro, que tá aí, qual que é o outro? Veja aí, o romantic, essa palavra, às vezes quando a Tietchan tá dando, muitas vezes que eu tô dando aula, eu fico falando para vocês as pronúncias, né? igual eu falei do L-E, no final das palavras, que ele tem som de O, oh, igual mesa, table, igual roxo, né, purple, igual possível, probable, e, ou possible. Agora aqui, oh, romantic, essa palavra, os americanos, os falantes da língua inglesa que são é, norte-americanos, costumam falar romantic, ok? É igual o número 20, que, que tem gente que aprendeu a falar twenty, porque tem t y no final, mas o americano fala twenty. Que quase não pronuncia o T. É igual a teacher dar muito exemplo, né? Muitas vezes eu mostro a água. Aí eu falo para vocês que a água, já falei isso várias vezes para quem assiste as minhas aulas. Que é a palavra que eu mais dou o exemplo que é water. Então você fala water, até em curso de inglês, né? Cursinho a pessoa fala, teacher, may I drink some water? E se você for falar em inglês britânico, vai falar water. Ou water. Se falar um britânico bem, né? Se ajuda, a pessoa vai falar water. Igual, por exemplo, se for a palavra carta. Né? Letter. Você fala letter, letra ou carta, letter. E se for falar no britânico, letter. Ou letter, ok? Peter, né? Pedro, Peter ou Peter. Então tem isso. Aí aqui tem romantic, que o americano vai falar romantic, e o britânico vai falar romantic. Aí você vai, é igual aquela palavra criativo que eu falei lá atrás, lembra, né? nos adjetivos? Que não fala creative, fala creative. Viram aí? Então, atenção em algum sonsinho se você ouvir numa série de TV que você gosta, se você ouvir numa música que você gosta. E é importante, porque no último Enem caiu uma música, tinha uma letra de uma música. Então, sempre eles colocam. Já caiu. Hoje eu vou mostrar uma letra de outra música, que caiu também no outro Enem. Então, eles sempre colocam um poema, uma letra de música, alguma coisinha retirada, né? Artístico aí. Então, se você ouviu e você. Ah, é teacher, eu não ouvi romantic, eu ouvi romantic, tá certo? É por causa dessas pronúncias britânicas e americanas. Até a teacher tem no Instagram um quadro que eu falo de British and American, no final você vai ver o e procura lá para você usar como complemento dos seus estudos. Specific, fica specifically. Mesma coisa, ia ficar specifically. coloca um Azinho, fica com LY do mesmo jeito. Tragic, tragically. Tragicamente. O que termina aqui em ó, day fica daily é a rotina diária. Ele terminou em Y, day fica daily. O friend, que é amigo, ficou friendly, amigável. Alguns adverbios são usados iguais, é o que eu falei do bonito, né? She is beautiful, ela é bonita. She sings beautiful, ela canta bonito. Teacher, às vezes eu posso ver o beautifully, pode, mas não é muito comum. Esse aqui, ele pode usar beautiful para os dois, para falar que uma coisa é bonita e para falar que faz de forma bonita. Ok? Tranquilo até aqui? Tá ok? Como que fala que tá tranquilo? Como que fala yes? Everything is ok. E se a teacher fosse perguntar assim, tá ok? Então, né? Are you ok? Ou oh? eu gosto dessa perguntinha aqui, que eu coloco muito nas postagens, ó. Got it? Entenderam? Got it? I got it, teacher. So, let's go. Adverbios. Agora a teacher colocou, além do beautiful, outros exemplos também ficam iguais. Isso aqui é bom mostrar, porque isso aqui pode ser pergunta do Enem. Lá pode estar assim na questão, uma dessas palavras aqui, igual a palavra fast, que tá aqui, a palavra hard, a palavra right, que é o certo, e a palavra leite, que é atrasado ou tarde. Se tiver no é nenhum desses adjetivos, ele pode perguntar se fica igual quando é advérbio. Fica igualzinho. Então, algumas palavras ficam iguais. Isso daqui que é legal você lembrar. É legal você printar, você imprimir, você fazer uma tabelinha, porque isso pode ser uma pergunta. Porque lembrar que você vai colocar more than no comparativo, você vai lembrar. Less than também vai lembrar por causa do more or less. As, as também. A teacher falou, vai ficar bem visual na sua cabeça. O the tallest, que é o superlativo, the most também. Agora aqui, pode ser que você não lembre. Então, eu vou até colocar o marca texto. Vejam aí para vocês é, confirmarem com a teacher, ó. Betty is a fast swimmer. Ela é uma nadadora rápida. E she swims fast. Ela nada rápido. Teacher, poderia ter colocado fast. Sim, poderia. Mas pode usar também falar fast para nada. Ela é rápida e ela nada rápido. <laughs> Betty is a hard worker. Ela é uma trabalhadora esforçada. Hard. Ela trabalha pesado, duro. E se falar que ela works hard. Ela trabalha duro com esforço. Então, ó, hard worker, uma trabalhadora que se esforça. Works harder. Ela trabalha muito esforçada. É quase a mesma coisa. Usou na função de adjetivo e na função de advérbio. Betty is always right. Ela está sempre certa. E falar, ela pensa de forma certa. Se você tiver um colega de trabalho, o um colega fala, nossa, sabe que você pensa de maneira certa? You think right. Pode usar rightly, pode na oralidade. Mas essa aqui é aceita as duas. I am right, eu estou certo eu penso certo, I think right. E o late? ó, oh, is late. Ela está atrasada. She wakes up late. Ela acorda atrasada. Então, aqui é a maneira como ela acorda. Ela acorda de forma atrasada, às vezes. E quando ela é atrasada, é o adjetivo. E usa os dois, ó. Oh. Ela está atrasada, late. Ela acorda atrasada, às vezes. She wakes up ou oh, get up late, sometimes. Viram? Então, esses aqui são os que não mudam. Até agora, a gente nem foi para a categoria deles ainda, que eu falei que vai ter o adverbo de. Modo, intensidade, dúvida, negação, certeza, frequência, que são os mais utilizados. Vamos lá então? Vamos passar para eles aqui para vocês verem e aprender muita coisa hoje? Vamos lá. Maior aqui adverbs. Então, o que mais que a Titi vai falar deles para você memorizar aí? Importante observação: nem todas as palavras terminadas em elipson são adverbos. Ah, tem alguns que são adjetivos. Eu já até falei um deles, que é o amigável. A gente tem a palavra amigo, que é o um substantivo friend. Quando você fala que a pessoa é amigável, é legal, né? Um bom amigo friendly. A pessoa é friendly, ela é amigável. Então friendly, ele é adjetivo, amigável. Nossa, que cara bacana, que cara amigável, que pessoa, né? Legal, assim, fácil de fazer amizade, né? Friendly. E o advérbio que ele faz algo de forma amigável, friendly também. Viram? Então usa a mesma palavra para os dois. Vamos ver outros aqui? Ó, os exemplos. Lovely deixa eu pôr maior para ficar melhor, ó. lovely, adorável, ele é uma pessoa, ela é lovely, adorável, e ela faz de forma adorável, lovely também. Friendly, que eu falei agora, amigável, friendly também pode ser adjetivo e adverbio. E elderly, que é idoso, de forma, mais idosa, de forma é, que a pessoa faça de, de uma maneira, né, que ela utiliza porque ela é mais experiente, ela já tem aquela experiência, fica elderly. Aqui é importante lembrar... Por que, que não usou a palavra old, né, teacher? O old, gente, é o adjetivo velho. Quando você fala com a pessoa é jovem, ela é young, né? A new person, mas a new fica mais de novo, de novidade, novo de idade, é young. E velho você pode falar old. Pode. Você até aprende que o contrário de new é old e o contrário de young também é old. Só que quando você vai falar para uma pessoa que ela é idosa, que ela está na terceira idade. Se você se referir à pessoa falando old, vai ficar mal educado, vai ficar not polite, impolite. Então é melhor falar que é idoso, igual a gente fala às vezes está na terceira idade. Então não é falar old, é falar elderly. Essa palavra aqui significa idoso, sem constranger a pessoa falando que ela é velha, ela é experiente, ela está na terceira idade. Elderly, ok? Um advérbio especial que não usa L é, -E, e eu falei que usa Ly em todos eles, 99%. Então viram que quase todos que a gente viu tem Ly? Então a gente viu friendly, lovely, os anteriores, né, todos que a gente viu, automático, tudo a gente viu com Ly. E um que não usa é o falar que é bem. Você fala que algo é bom, good, né? Very good. This is good. He's good. She's good. E se falar que é bem e não bom? Porque bom é good e bem. Por exemplo, se eu falar que a tarefa tá. falar, nossa, muito bom, que tarefa boa, que exercício bem respondido, que questão bacana. Tá muito bom, very good. Agora, se eu vou falar muito bem, você acertou. Very well. Aqui, ó, well. Te colocar maior, né? O um adverbio especial é well, refere-se a good. Good é bom, well é bem. Então, uma pessoa pode ser boa, bondosa como qualidade, ou ela pode ser boa em alguma coisa que ela faz, ela tem habilidade. Então, ela é bondosa de coração, que ela é good, ou ela é well, ela faz algo bem. Em português a gente usa uma palavra só. Beth oh, is a good swimmer. Ela é uma boa nadadora e ela nada muito bem. swims very well. Então a gente usa, né, boa em natação. Em português, se eu falar, por exemplo, que esse tablet é muito bom, que eu utilizo, que ele é muito bom e que como ele é muito bom ele vai me propiciar que eu trabalhe muito bem então às vezes tem algumas palavras que podem ser substituídas a gente fala de bom e de bem junto e outras é né, igual aqui o computador no caso do tablet eu falei que ele é muito bom e que eu trabalho muito bem em inglês é a mesma palavra well quando for bem e good quando for bom então é legal você pensar nisso é igual quando você vai estudar português e fica assim nossa como é que eu vou lembrar do mal com u e mal com l porque o mal com u é o contrário de bom então, o lobo bom é o lobo mal, com U. E quando você está bem de saúde, você está mal com L. Então, o mal com L, que é o bad, é o bem aqui, o L. E o mal com U lá do português, que é o bad também, aqui é good, bom. Excelente, tranquilo? Então, a gente vai ver agora as tipologias. Deixa eu colocar isso aqui maior para quem quiser printar, né? Para quem quiser ler direitinho. Vamos lá, então. Então. Eu espero que você esteja, né, compreendendo igual a teacher falou, manda perguntas lá no fórum de dúvidas se não estiver entendendo alguma coisa, porque uma aula dessa, né, específica justamente aí para o seu Enem, no dia da prova do Enem, para você arrasar, acertar todas. E também, claro, né, a teacher gosta de informar vocês que, para quem vai fazer o Enem, está assistindo essa que é a aula dedicada ao Enem, mas se for para qualquer vestibular também você pode usar como base. A diferença é que daqui a pouco eu vou resolver exercícios só do Enem, enquanto nas aulas dos vestibulares a teacher resolve exercícios de várias instituições. Resolva da fórmula da Unesp, da Unicamp, da UERJ, da us da UEG, da UNB, né, da UFSC, de várias instituições. E quando tem a aula dia de verbos e adjetivos, ou qualquer uma por carreiras militares, a TIT resolve exercício de cada carreira. Então, o seu material é específico. Aqui, que é do Enem, aproveite, treina bastante, né, para que você fique craque. Então, deu para copiar, imprimir e printar a tela? Tudo tranquilo aí? Então, vamos lá, né, com a teacher aí. Vamos começar para a primeira categoria, que vai ser o Adverbs of Manner, os advérbios de modo, né? Manner pode ser modo ou maneira. Então, são os mais comuns, eles têm elipse no final, são os que mais aparecem de verdade nas provas de Enem e, de forma geral, nos vestibulares. Então, veja, como o próprio nome já diz, os Adverbs of Manner são adverbios de modo, de maneira. Indicam a maneira que a ação ocorreu. E aí são formados acrescentando Y. Viu o que a teacher falou? A maior parte, quando o enem perguntar para você se aquele termo lá específico ele é um adjetivo, um advérbio, uma preposição, um verbo transitivo, um verbo regular ou irregular? Gente, falou que é a ação. A pessoa está fazendo? Comer, beber, sair, pular é verbo. Falou que é algo que está antes da palavra. Modern computer, big pen, useful pen, é o adjetivo. Falou que eu uso ela lentamente, slowly. Falou que eu uso ela rapidamente, fast. Falou que eu uso todos os dias, né? Ou pelo menos frequentemente, usually, frequently. Tem um LY? É um advérbio. Então, esse é o segredo. É um advérbio. É só para você saber isso. Você não precisa ficar decorando. Nossa, tia, eu não quero decorar o que é um advérbio, um verbo, um sujeito, um predicado. Não precisa. Todas as aulas eu dou geralmente o um bizuzinho, né? O um macete certinho, como que você memoriza? Tem a palavra antes que deu a qualidade, bonito, grande, feio, adjetivo. Tem o Ly, é um advérbio. Então, olha aí, ó. Betty is bad. Ela é má. She sings badly. Ela canta de forma ruim. Canta mal. Badly. Tem o Y no final. Betty is slow. Esse a gente usou lá atrás. Ela é lenta. Agora, ó. She sings slowly. Ela canta lentamente. Buscando as palavras, esquecendo às vezes. Então, bad, badly. Slow, slowly. Mais exemplos. Agora olha aqui o da garota. The girl organized the books quickly. Essa palavra quick. Vou colocar aqui. Essa palavra quick, chat teacher escrever aqui, ó. O adjetivo quick é a mesma coisa que fast. Eles são sinônimos. Ou eu posso falar que é quick, ela é rápida quick ou fast, mesma coisa. E tem até a expressãozinha, já que a gente falou de rápido, rápido, vamos falar como é que é a expressão também. O verbozinho, né, que é muito utilizado, hurry up. você fala nossa, anda logo, rápido. Aí eu falo, fast. Pode até falar, fast, go fast. Mas é muito utilizado esse aqui, ó, hurry up, hurry up, come on, hurry up, anda logo, tô com pressa, agiliza, hurry up, ok? Uma curiosidade aí para vocês. Então eu tô falando que a garota organiza, organiza os livros. Eu quis usar o quick, que é rápido. Que poderia ser festa também. E aí, eu falei que ela organizou os livros de forma rápida, por isso que está tudo caindo, ó. Que ela arrumou rápido demais. Como ela fez rápido, com pressa, tá tudo caindo. Então, ela organizou, olha o organized, olha o ED aí do passado, que a gente viu que quando tem ED, a está no passado. Então, se a pergunta do Enem também fosse se essa ação já aconteceu ou ela está acontecendo no momento. Você iria achar pela foto que está acontecendo agora. Só que olha a frase aqui. Organized. Ela organizou os livros, já foram organizados. She organized. Então, essa frase está no best simple. Outra coisa que é muito interessante notar é que você viu que a teacher fica puxando ganchos? então a gente aprendeu o artigo, a gente usa o artigo the no superlativo, the most beautiful. A gente aprendeu verbos, a gente retoma aqui qual que está no passado. Isso é bom, para você ir testando seus conhecimentos se você realmente lembra. She organized the books quickly. Organizou de que forma? Ela organizou rápido. O que, que eu coloquei? Quickly. Coloquei um LY, rapidamente. Olha, os advérbios são flexíveis, eles podem aparecer antes do sujeito entre o sujeito e o verbo, ou após o sujeito e o objeto. Pode vir na prova do Enem, nos textos do Enem de vestibular, em qualquer lugar. Então, eu poderia falar, deixa eu colocar uma marca texto, olha como que a gente poderia falar. Quickly, Betty organized her books. Rapidamente, ela organizou os livros. Ou, Betty quickly organized her books. Ela rapidamente organizou os livros. Ou, Betty organized the books quickly. Ela organizou os livros rapidamente. Essa é a forma mais comum de aparecer no Enem e nas provas de forma geral, de vestibular, de né, qualquer prova de qualquer aí concurso que você vai fazer, qualquer prova de qualquer instituição, vai aparecer assim. Por quê? Porque a ordem da língua inglesa, geralmente a Tietchan falou para vocês, eles seguem o sujeito, o verbo, o complemento e depois o que é de adicional. Então, se eu falar, por exemplo, que eu trabalho, I work, eu trabalho muito, I work a lot, I work hard, eu trabalho muito, é, rapidamente. Eu trabalho muito confortavelmente no lugar que eu trabalho. tem uma cadeira muito boa, é um ambiente muito gostoso. Então, I work hard comfortably. Eu trabalho incansavelmente. Então, tudo que você vai falar, geralmente esse advérbio vai lá para o final ou aquela característica, né, a mais, vai lá para o final. Mas pode vir no começo, pode. É igual, por exemplo, o caso do uso de verbo de frequência que a gente vai ver daqui a pouco. você ser o próximo tópico. Você vai falar, por exemplo, que você faz alguma coisa às vezes. Ah, eu não gosto muito de TV, né? Eu particularmente não gosto muito de TV. Então, eu prefiro eu prefiro ler. Assisto TV muito pouco. Mas então, se eu for falar que eu assisto TV, eu não vou falar que eu assisto sempre. Eu não vou falar I always watch TV. E nem vou falar never também, que eu não sou radical. I sometimes watch TV. Eu assisto às vezes, viu a frequência? Eu podia começar a frase com isso. Sometimes I watch TV. Às vezes eu assisto. Ou terminar. I watch TV sometimes. Ou colocar no meio. I sometimes, viram? Então, a mesma coisa com esse aqui. Eu coloco que ela organiza quickly, rapidamente ela organiza. She quickly, ela rapidamente. Ou she organized quickly. Ela organiza rapidamente. Viram? Então, esse aqui foram os adverbos de maneira. A Tietchan vai deixar eles aqui para você. E vamos ver agora mais os de frequência, para a gente fazer esse segundo bloco com maneira e frequência. Vamos lá? Vamos ver mais um então. Oh, Adverbs of Frequency. Esses são super famosos, né? É muito tranquilo de você ver isso aí em livros e ver nas provas. Então, esses aí eu até costumo fazer uma escadinha. Falar, oh, o que você faz sempre, 100% das vezes, você faz always. Sempre. Se você faz quase todo dia, por exemplo, vamos dar um exemplo, todo dia. Tomar banho, escovar os dentes, comer, né, tomar água. A gente faz isso todo dia, always. Agora vamos falar uma outra coisa. Uh, vamos ver aqui. Pentear o cabelo. Às vezes você sai de casa sem pentear o cabelo. Fala, nossa, eu saí com tanta pressa que eu nem pentei o cabelo. Você faz quase todo dia. Às vezes você esquece. Então, seria usually. I usually comb my hair. Você, às vezes, toma suco de laranja. Ai, Titi, o gosto para caramba. Eu tomo quase todo dia. Eu tomo segunda, terça, quarta, quinta, às vezes um de outro. Você faz isso quase todo dia. Não é sempre, always. Então, é frequently ou usually. Ah, eu só tomo às vezes. Sometimes. Eu tomo raramente. Rarely, almost never. Eu nunca tomo. Never, viu que tem uma escadinha, então você pode se começar do never, almost never, sometimes, usually, frequently, often, always, viram? É legal datar tá? no PDF, tá certinho isso aí no material, com esqueminha para você, para propiciar. E o que a T. colocou, os objetos de frequência são mais conhecidos, utilizados para descrever a frequência que a atividade é realizada, sempre, às vezes, nunca, entre outros. Beth goes to the market. Beth vai ao mercado. Beleza, até aqui ela vai no mercado. Eu podia falar que ela vai no mercado sempre. Aí eu ia falar she always goes to the market, que ela vai always, sempre. Eu podia falar que ela vai às vezes, que é o sometimes. Eu podia falar que ela nunca vai, never. Posso falar que ela vai semanalmente, que ela vai a cada 15 dias, que ela vai mensalmente. Então, qualquer frequência que eu vou expressar, eu vou usar um diálogo de frequência. Então, aí a Titi colocou que ela vai semanalmente, então ela vai weekly, pega a palavra week e coloca o ly, ela vai semanalmente. Se ela lê os livros anualmente, she reads three favorite books yearly, aqui, ó, anualmente. Percebam que também colocou o que? O ly, então week, que é semana, weekly. Dia, se fosse falar que é diariamente, daily. Se for falar que é anualmente, year, yearly. Viram? Então, a maior parte dos advérbios coloca o quê? Um L e um Y. Viram? Olha o outro que eu coloquei aqui do lado, a observação. As formas mais comuns é quando podemos representar a frequência por porcentagem. Por quê, teacher? Porque, olha só, se você fala que faz uma coisa sempre, é o always. É 100% das vezes. É aquela escadinha que eu falei agora mesmo. 90% e usually e often. Lembrando que essa palavra often escreve often e não pronuncia o T. Often, ok? Repeat, often, é often mesmo, é isso. 50% sometimes, 10% seria o rarely ou seldom, raramente, e 0% você não faz uma coisa nunca, never, ok? Coloquei aqui do lado, ó. Betty always talks on the phone, quando ela conversa sempre ao telefone. Ela adora usar o celular, ela adora ficar no telefone o tempo todo, always. Ah não, teacher, ela usa frequentemente, mas tem hora que ela larga um pouquinho, ela usa frequentemente, ela usa usually frequentemente fala ao telefone. Ela, às vezes, o telefone, ela não é muito fã de telefone, ela usa porque ela precisa. Então, ela pega às vezes, ela esquece, mas ela pega às vezes. Sometimes talks on the phone. Não, teacher. Ela fala ao telefone eventualmente, ocasionalmente, assim. É occasionally, eventualmente. Ah, ela fala raramente, quase nunca. Só no final de semana que ela usa mesmo o telefone para conversar. Rarely ou seldom. E ela nunca usa never. Então, viram que tem a sequênciazinha? legal que a gente pode fazer, né? Always, usually, frequently, often, sometimes, rarely, seldom ou never. Ok? E aqui, ó, outra coisa também é o lugar que eu posso colocar. Eu posso colocar no começo da frase, posso colocar no meio, posso colocar no final. Olha os exemplos que eu coloquei aí, ó. Betty talks on the phone always. Ou Betty always talks on the phone. Usually, she talks on the phone. Ou... She talks on the phone, usually. ou she usually talks on the phone. É mais como ele vir no meio, depois do sujeito. Mas pode vir em qualquer lugar, inclusive no dia do Enem, nas provas, vão vir em qualquer lugar que o autor quiser, escolher o texto que vai vir. Você tem que saber que ele é o adverte de frequência, onde que ele está. Sometimes Betty talks on the phone. Às vezes ele se veio no começo. Aqui veio no começo, aqui veio no final. Pode vir onde a pessoa que escolheu o texto é né? onde o autor criou. Ok? Certinho. Agora a Tietchan vai dar uma pausa. Né? Vou fazer esse bloco de frequência. Vou voltar depois desse bloco. A gente vai fazer o terceiro e último bloco. Vamos fazer então em três partes essa aula. Então a gente fez o primeiro bloco falando de adjetivos, grau comparativo e grau superlativo, inferioridade, igualdade e superioridade. Falamos um pouco de advérbios. Demos uma pausa. Parte número 2. Exploramos ao máximo os advérbios, falamos do ly dele, falamos pra caramba deles, falamos já do advérbio de maneira e os de frequência que são os mais comuns. Agora eu vou falar dos mais incomuns na terceira parte e que é o que eu vou fazer, usar exercícios do ENEM. Vou mostrar textos do ENEM onde tem esses advérbios, esses adjetivos, precisaria saber deles para resolver exercícios e colocar a mão na massa. Então vamos fazer o um intervalozinho aí e a teacher volta agora com o próximo bloco, OK? Então, fiquem aí que já vem o bloco número 3. Vejo vocês daqui a pouquinho.